Hoje temos uma brincadeira animal. Prepare bem os ouvidos para ouvir o som e dizer qual animal está atrás da cortina. Vamos começar! Parabéns! É o cavalo! Parabéns! É a ovelha! Isso mesmo! É o porco! Parabéns! É o galo! Isso mesmo! É a vaca! Parabéns! É o cachorro! Parabéns! É a galinha! Parabéns! É o pato! Isso! É o gato! Parabéns! É o pintinho! Isso mesmo! É o peru! Isso mesmo! É o pavão! Parabéns! Você conhece bem o som dos animais da fazenda. Fique ligado para o próximo vídeo. Beijos e tchau!
Se você gostou desse vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder as notificações. Que Deus te abençoe!